Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais. Segura os bois do Zezé para afastar um pouquinho. Separar os bois do Zezé do carro para ficar uma distância. Separar os bois de um pouco. Amarrou. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais.